Boa noite, Cajazeiras. Seja bem-vindo a mais um Sertão Esporte. Né? Hoje, quarta-feira, dia 25, uma quarta-feira muito quente aqui em Cajazeiras. Né? E eu quero agradecer a presença de vocês, a audiência de vocês hoje aqui comigo. Hoje o programa está recheado de entrevistas e notícias. Temos dois convidados. Já a gente vai conversar com eles. De antemão, eu queria agradecer a paciência de vocês. No programa passado, né, vocês notaram que eu estava muito doente, muito gripado. Eu fiz um programa de um ano, né, e eu não podia faltar naquela data. Então eu vim de todo jeito, né, até eu peço desculpa se teve algumas falhas, algumas tosses que vocês escutaram, mas é assim mesmo, a gente faz de coração, a gente quer fazer o melhor e a gente está aqui para isso. Em respeito a vocês, que me honram com a audiência de vocês, eu fiz aquele programa mesmo doente. Né, fosse a coragem por vocês, tá bom? Bom, eu vou chamar rapidinho o professor Sérgio Cunha, que está aqui do Karatê, que veio falar sobre o grande evento domingo agora e também um aulão que vai ter. Professor, muito obrigado por ter vindo. Prazer ter você Prazer é novamente meu. aqui. Né, vai ter um evento também lá em Montoreb, não é isso? Montoreb. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho dos dois eventos, lá em Montoreb e agora de domingo. Boa noite. Boa noite a todos. É um prazer, Francisco, sempre estar aqui quando você me convida. E quando eu peço também para vir, para você abrir Com espaço, certeza. você sempre abre espaço para a arte marcial. Nós vamos ter dois grandes eventos. Um evento na Secretaria de Ação Social. Fortalecimento de vínculo na cidade de Montoreb. O prefeito Marcos Heron está incentivando o esporte lá em Montoreb. Inclusive, eu quero mandar um abraço para o meu amigo Wallace Cardoso, que está nos É o Alves, seu assistindo. coordenador, que quem está fazendo esse evento é ele, Amigo da gente aqui. através da Secretaria de Ação Social, a secretária Claudiana, né? Sim. E o professor lá, que dá aula é Rogério, que fazia muito tempo que estava parado, está voltando a dar aula em Montoreb. Sim. E é um prazer estar amanhã lá, amanhã de 7 horas da noite eu estou dando uma palestra sobre o Sim. karatê antigo e o karatê moderno de hoje de Sim. Que bom, competições, que bom. com os atletas de lá. E dar uma aulazinha com eles para a gente recordar, né? Montoreb faz muito tempo que eu fui, muitos anos que o karatê lá já existe e estava parado e o prefeito agora resgatou esse Que esporte bom, tão parabéns, valioso. parabéns ao prefeito. E o nosso grande evento, né, Sim, que é sim. o quarto Open Paraibano de Karatê, que aí já tem muita gente inscrita aí. Estou recebendo o presidente da federação amanhã. Inclusive, a produção pode colocar aí, ó, o Tá banner. aí o banner. É, o presidente da FPBKI, o Renchi Freitas, sextudão, pessoa maravilhosa, pessoa que luta pelo Karatê da Paraíba, já trouxe a Copa Brasil duas vezes para Paraíba. Sim. E eu sei que ele vai lutar muito agora no Campeonato Brasileiro no próximo ano em Fortaleza. E a gente tá aí nessa parceria. Ele vai vir? Ele vai vir amanhã, já amanhã ele já chega em Cajazeiras. Não, na sexta-feira ele já chega em Cajazeiras. Sexta-feira, sim. Já estará lá na sede do meu instituto, fazendo exame de faixa das crianças. Sim. E no domingo, 8 horas da manhã, lá no CAIC, a gente está com esse evento aí, homenageando Erivelto Roberto, meu amigo, que nos deixou há pouco tempo e eu fiz essa homenagem para ele, né? Infelizmente, a academia que ele participa não vai participar do campeonato, porque um dos professores lá criticou muito meu projeto e a gente teve uma desavença no passado, mas a gente já superou tudo isso. Por mim, eu já superei, já perdoei os meus erros, eu peço perdão a ele. E queria muito que ele estivesse lá, mas eles não vão participar. Uma pena, uma É, pena. os alunos queriam também participar, mas não foi possível. Mas uma pena, é uma Uma festa pena. para Erivelto, não é para mim. Sim. Mas graças a Deus, por outro lado, alguns professores de Cajazeiras já escreveram alunos e em peso o pessoal do Pernambuco e Ceará e o pessoal de João Pessoa, Campina Grande, Queimadas, algumas cidades que Cacimbo Sim. e algumas cidades que já estão confirmadas, estou fazendo as inscrições e amanhã estou postando todas essas cidades que já estão confirmadas. Estou recebendo pessoal de Patos, tem até campeão brasileiro de Patos, Que bom, que bom. que está vindo. Pessoal de Acopiara lá do Ceará. Sim. Derivando, que é sensei lá. O meu grande companheiro, grande professor Jailson, lá de Trindade, de Pernambuco, me convidou para ser árbitro lá. Eu fui duas vezes ser árbitro lá no Campeonato Pernambucano.
uma pessoa que eu admiro. O senhor Francisco, lá também de pertinho da Serra, é um pessoal que treina depois de Trindade. Vem com o maior esforço também, trazendo muitos atletas. Que bom, que bom. E se eu deixei alguém de fora, que me perdoe, porque a gente não trouxe papel aqui não, mas o professor Ari, que é árbitro nacional, e a professora André, árbitro nacional, está vindo. Sim. Está me ajudando, vindo, não está cobrando nada. Os árbitros nacionais, né? Que bom. Tiveram agora em São Paulo, tiveram no Rio de Janeiro, agora em Niterói, eles foram arbitrar lá. Árbitro da Paraíba, representando a Paraíba, estão vindo para Cajazeiras. Que bom. Então a gente está com um evento belíssimo, belíssimo mesmo. Você está convidado para você ver lá. Se puder fazer uma matéria, a gente agradece. Você vê como é lindo o evento, uhum. A abertura, as crianças. Começa que horas? Começa de 8 da manhã. Vai até? Vai aí se estende pelo dia todo, porque são várias categorias. Certo. Mas a abertura é linda, vai ter a homenagem para Erivelto, né? Sim. A entrega de uma coisa pequenininha, mas com significado muito grande para a família. Sim. E Erivelto, se ela puder fechar aqui, nessa faixa aqui. Se você puder fechar essa faixa aqui. Mostra aqui a faixa. Se dá para mostrar essa faixa. Vai mostrar. Essa faixa foi um presente de Erivelto, que ele me deu em 2009. Muito bonito, essa faixa não deixa, ela está se acabando, já começando a se acabar. Uhum. E eu não tirei ela da cintura, foi um presente dele, ele é um grande amigo. Sim. Pessoa que me resgatou quando eu não queria mais nada com nada, ele me resgatou, não queria nada com karatê, ele me resgatou e está aí o instituto funcionando devido a ele. Que bom. Não podia deixar de fazer essa homenagem. Que pena que as pessoas colocam no coração rancor e mágoa. Eu acho que hoje quando o ser humano coloca rancor e mágoa no coração, isso faz com que ele não ande, com ele não cresça. Infelizmente. Eu não tenho mais, eu mandei convites. Sim. Pedi aos professores lá para vir, venham fazer uma homenagem, traga pelo menos um ou dois alunos para receber um presente, né, para Erivelto. Mas é assim, todo canto vai ter essas diferenciações. Uhum. Mas Deus é grande e, se Deus quiser, Frank, os meus alunos vão ter uma surpresa tão grande em 2018, porque teve uma pessoa que me contactou. Sim. E vai dar uma grande parceria comigo. Que bom. É que grande. Bom, que bom. E aqui a Faculdade de São Francisco já me contactou também, professor Redesman, através da coordenação de Educação Física, vai fazer uma parceria também com o Instituto. Certo, ótimo. E uma grande outra parceria que eu não posso falar agora. Certo. Porque tudo que eu falo o povo imita, aí eu vou deixar para fazer depois. Pois quando for, olha, já vou pedir a você, quando tiver a exclusividade, traga para mim, que eu tenho o prazer de divulgar. Eu vou gosto trazer, de exclusividade. Vou trazer a Secretaria de Educação do Estado, professor André. Sim. A gente está aí agariando aí uma parceria. Sim, que bom. Que uma bom. Parceria aí através de um projeto que tem, que precisa ter uma documentação bem vasta. Sim. E graças a Deus eu tenho. Que bom, que bom. Né? E estou conseguindo também esse documento, esse projeto que eu estou apresentando. E se Deus quiser, vai também no próximo ano para a Câmara dos Deputados do Estado, para a gente ser reconhecido também como utilidade pública estadual. Que coisa boa. Então, cara, tem muita coisa aí vindo aí para o Instituto 2018. Coisa boa. E quem ainda não alcançar esse patamar, me procure para me mostrar como é o caminho. Sim. Eu não quero só para mim, não. Sim, sim. Né? Não tranque sua academia para os seus alunos ficarem só lá dentro, que eles não vão crescer. É, deixe eles sair, deixe eles participar, deixe eles competir. Pegar experiência, eles... Né? Até porque os alunos têm que conversar com os alunos do outro. Lógico. A eu troca não proíbo o aluno treinar em canto nenhum. Vão aprender mais, porque cada um tem um lado bom para dar. Com certeza. Né? Cada professor tem um lado bom para dar. Se eu trancar o meu só no meu espaço, eu vou ficar como se fosse aquele antigamente que tinha as facções. Sim. De Kung Fu, de Karatê, que ninguém podia se mexer com o outro. Passando o Karatê moderno, do tempo que foi na Costa, ele começou a dar o Karatê nas faculdades do Japão. E ele foi criticado porque ele abriu o karatê para o mundo. Uhum. E o karatê era tido como uma arte marcial violenta. Sim, sim. E ele disse que não, ele mostrou que o karatê pode ser esportivo. E hoje aí está aí o karatê esportivo devido a Funa Costa, que foi quem fundou o estilo Shotokan, que é o meu estilo. Uhum. E os outros estilos todos estão aí, acompanharam essa mesma coisa, botando nas faculdades, botando nas ruas. Para quê? Para formar o cidadão. Sim, ótimo, é isso mesmo. Formar eu o cidadão. Frank, como é que eu vou formar um cidadão? Se eu proíbo que o meu aluno vá para uma competição que está cheia de atletas de várias academias para fazer uma festa. Uhum. Eu não posso dizer que eu sou um formador de cidadão, opinião. Né, também. Porque eu tenho que deixar ele liberto. Verdade. Eu posso ter diferença, eu não iria, mas vocês fiquem à vontade para participar do campeonato. Esse é só o meu desgosto que eu tive.
mas em relação de sucesso, é enorme. Que bom. O sucesso é enorme. E estou aí com um projeto também do primeiro campeonato de projetos sociais, sem um atleta pagar R$ 1 de inscrição. Que bom. Vou falar com todos os prefeitos da região para a gente fazer esse primeiro campeonato de projetos sociais. Só vai participar atletas de projetos sociais. Estou com essa ideia, já estou expandindo. Estou indo amanhã para a Motorola, como eu disse, Sim. para mostrar esse projeto como é, para falar com o prefeito. Amanhã vai entregar 30 quimonos aqui nessas carentes lá Que do bom, que município. bom. Ótimo. Parabéns a ele. Não conheço ele, vou conhecer amanhã. É Marcos Zeron, né? É. Não conheço, só conheço de propaganda. E agradecer ao prefeito Zé Aldemir, que está me ajudando no meu open, não fez nenhuma objeção. Sim. A Ninha do frigorífico, né? E o meu grande amigo Jesus, que eu conheci agora, começou procurador do município efetivo. Ele assumiu as reuniões e eu comecei a trabalhar com ele. Estou com o maior prazer de trabalhar com ele, não por causa que ele é secretário de finanças, pela pessoa que ele é, Sim. pela a mente aberta que Que ele é, bom, que ele que bom. tem. E tá me ajudando também com os incentivos, não só financeiro, porque o financeiro ele incentiva todos os esportes aqui de Cajazeiras, estão incentivando a todo mundo, mas pelo incentivo moral. Sim. Porque a gente só tem moral quando a gente tem segurança que vai receber o dinheiro todo mês Verdade. para pagar aluguel, Verdade. água e luz. E aí, em novembro, dezembro do ano passado, eu botei no meu bolso porque não recebi. Mas é isso aí, o projeto é assim, a gente sempre sofrendo e todo mundo pensa que a gente ganha dinheiro. Teve um professor lá do Iraúna que fez uma crítica no Facebook dizendo que eu estava pensando em dar muita gente no meu campeonato. Não, não tem nada a ver. Porque eu não sobrevivo disso. Eu sou procurador há 19 anos. Sou formado há 19 anos. Meu salário já dá para sobreviver eu, minha família Que bom. e ajudar algumas pessoas. Então, eu não quero quantidade. Eu quero qualidade. Qualidade. E qualidade vem. Vem campeão brasileiro, vem campeão Que sul-americano. bom. Qualidade vem. E o importante, sabe o que é? Não é nem esse pessoal que vem, Frank, as crianças. Lógico, Você vai lógico. ver amanhã, domingo, o tanto de criancinha que vem para o campeonato. Você vê os olhos brilhando de felicidade de participar de um campeonato. Isso é que me orgulha. Isso é que me orgulha. Duas coisas vão me orgulhar nesse campeonato. É a homenagem ao meu amigo Erivelto e às minhas crianças. Que bom, que bom. Bom, pessoal, professor, Sérgio Cunha aqui está aqui falando desse campeonato, desse torneio que vai ter domingo, né? Desde já eu agradeço a sua confiança e ter vindo aqui, já é a segunda vez já. Eu convidei ele novamente porque quando a gente veio começo do mês, né? E agora já está bem pertinho do evento. Eu Já é queria domingo. que ele viesse para dizer como está o andamento e tudo. Eu desejo toda a felicidade, boa sorte, né? O senhor está de parabéns pelo grande evento, né? Não é brincadeira não, trazer um evento grande desse. Né, para aqui para Cajazeiras e ele está de parabéns. E as inscrições ainda estão abertas até sexta-feira, quando a gente vai estar todo no sistema. Então, quem ainda tiver alguma academia aqui na região e quiser vir, é só ou entra no meu Face, né, Sim. Sérgio Cunha, ou meu telefone é o 99304-4199. É bem facinho, 99304-4199. Pode ligar para mim, mandar o meu WhatsApp, que a gente está recebendo essas inscrições. Tem alojamento para quem mora distante, Sim, tem alojamento. certo. Vai ter lá o pessoal vendendo lanche, vai ter tudo. Tudo que o atleta precisa para ficar bem Que confortável, bom, não que cair, bom. vai ter. E eu posso agradecer meus parceiros aqui Pode bem rápido, tranquilo, porque são as pode pessoas que tranquilo. nos sustentam. Pode tranquilo. É o Colégio Master Gold. Aparecida, aparecendo um abraço. Muito obrigado mesmo. É Deildes da E-Design. Sim. Muito obrigado, Deildes, você ter me ajudado. É a dona Dolores lá do cartório. A Faculdade de São Francisco, professor de Rodesman, a me ajudar através da coordenação de educação física. O Bruno, bombeiro, Sim. que tem um café lá no shopping, Certo. está me ajudando, vai levar os bombeiros civis Que para bom, que bom. os primeiros socorros. Ótimo, ótimo. O Major Eldene, lá do Corpo de Bombeiros, vai dar uma ajuda também, sempre passando com a viatura do Corpo de Bombeiros quando Ótimo, a gente precisar de alguma coisa. Se ótimo. Deus quiser, não vai precisar. Deus quiser. E outras pessoas que estão ainda me ajudando, né? Já falei da prefeitura, que sempre me ajuda, do esporte, e as pessoas estão me ajudando. Se ficar alguém de fora aí, me perdoe, mas eu estou sempre postando, eles estão vendo que não é por maldade. E a gente teve, da iniciativa privada, eu tive pouca parceria. Mas estamos aí na luta. Vai ser um grande evento. As medalhas já chegaram de São Paulo, estão vindo aí com o presidente da federação que recebeu lá em João Pessoa, está trazendo na Certo. sexta-feira. Muito, muito caro, mas muita qualidade, que a gente não podia fazer um evento com coisa pequena, tem que fazer com coisa grande.
para ser, como eu sempre disse, do tamanho da importância de Erivelto. Com certeza. Pessoal, vamos liberar ele, né, professor Sérgio, que ele vai, já vai dar aula, já tá, daqui a pouco ele vai entrar, né, para dar aula, e a gente vai liberar ele. Professor, muito obrigado pela sua confiança aqui com a gente, né, e quando terminar, a próxima semana, pode vir fazer um balanço, né, a gente mostrar como foi, tá bom? Foi um prazer, eu muito obrigado. Eu que agradeço e agradecer por você abrir essas portas para mim, e também a gente está aí divulgando esse vídeo para vocês aí durante a semana. Com certeza. Para que vocês possam assistir e possam sempre ver o esporte de Cajazeiras, o esporte da Paraíba e do Brasil como é que está, através de um programa que está aqui independente e que vai sempre levar para vocês o esporte amador. Vocês batam na porta, venham aqui, Franco está com a porta aberta para qualquer esporte, para a gente engrandecer o esporte de Cajazeiras, porque a internet, ela, além de formadora da opinião, ela é um órgão que divulga bastante, né? E precisa que as empresas acabem com esse negócio de só rádio, que o audiovisual é melhor. Você vê e escutar é bem melhor, uma propaganda bem mais importante do que só escutar. Então comece a patrocinar essas televisões online, que elas têm muito mais a oferecer do que somente o rádio. Não estou dizendo que a rádio não é importante, mas o audiovisual, Sérgio, ver e ouvir é bem melhor. Para você ter ideia, nós completamos um ano, quarta-feira passada, e vocês sabem, o Sertão Esporte, nós não temos nenhum patrocínio. Ainda não temos nenhum patrocínio, mas estamos aqui firme e forte. Mas vai ter, se Deus quiser, porque a gente sabe da importância e da importância dos programas audiovisuais. É um estudo feito nos Estados Unidos que o audiovisual deixa 80% da mensagem. Só o áudio em si só deixa 30%, depois de uma semana não deixa mais nada. O audiovisual até 30 dias deixa 80%. Você vê a importância de ver e de ouvir ao mesmo tempo. Tá certo. Obrigado, professor Sérgio. Boa noite. Boa noite, muito obrigado. Agora nós vamos chamar o meu amigo Café, que hoje é rapidinho, que também o professor Sérgio vai dar aula. E o professor, vem cá, meu amigo Café, prazer ter você aqui, novamente aqui. Muito obrigado pela sua presença, né? Obrigado, professor Sérgio, tudo de bom, felicidade. Antes de falar com o Café, eu queria que a produção passasse um vídeo aqui, um vídeo, né, que ele fez lá em João Pessoa, e eu achei muito interessante, e eu quero mostrar antes de conversar com ele. Rebeca está agora na final. Ela que ganhou a classificação e agora indo para a final. Olha, existiu um problema na saída ali. Existiu alguém queimando lá. Precisa saber quem foi. Uma queimou e agora como é que é? Qual é a atitude do juiz? Desclassificou a menina que queimou e ela ficou automaticamente fora. Está vindo ela aqui, lamentavelmente. Existe uma cartilha e tem que ser cumprida segundo a lei. E a menina que está vindo ali andando vai ser dada nova largada, porque uma queimou. Então agora vamos continuar. Lá vem Rebeca. Vamos Rebeca. Ela está na frente. Esta é a menina. É Rebeca. Vamos Rebeca. Venha Rebeca. Ela ganha mais uma vez aqui no estado da Paraíba. Estadualmente, ela agora é campeão mais uma vez. 4 vezes consecutiva campeão no estado da Paraíba. Rebeca Café. Muito orgulhoso, cara. Estou muito orgulhoso de você. Você ganhou. Então, aqui, as meninas que concorreram com ela. E lá vem Rebeca, campeã, aqui na cidade de João Pessoa, no estado da Paraíba. Ela aqui, olha a Rebeca. Rebeca, mais uma vez campeã. Very good.
Vivi, eu sou o segundo melhor narrador. Primeiro é Galvão Bueno, segundo sou eu, Vivi. Aí, nós tivemos, eu fiz questão de mostrar essa narração, porque realmente, meu amigo Café, você está de parabéns, cara. Está de parabéns, né? Eu sabia que ele era um treinador, ex-jogador de futebol, mas um narrador de atletismo está se descobrindo, rapaz, que coisa boa. Prazer ter você aqui. Prazer tudo meu, mas eu preciso muito aprender com você. Que é isso? Eu não tenho muita experiência sobre isso, de narrar não, viu? Mas foi o que me deixou motivado foi que ela trabalha com alvo e com meta. Uhum. Então, quando ela disse, pai, eu estou treinando para ganhar, então, e eu fico sempre motivando ela. Então, nós temos propósito, nós temos alvo. E ela treina com afinco de que vamos ganhar. E o 4 vezes campeão do estado e 4 vezes, não, aliás, 4 vezes do estado e 4 vezes municipal. Uhum. Ele agora está indo mais uma vez para o nacional. Vai ser onde o nacional? O nacional vai ser em Brasília, na capital do Brasil. Então nós vamos pegar a oportunidade, já que os meus familiares moram todos lá. Vamos todos, vai eu, minha esposa, minhas 3 filhas que estão aqui. Que bom, vai a família toda. E nós vamos todos lá, nós vamos chegar lá e vamos gritar mais uma vez, vamos Rebeca. Não, eu quero que você narre, não deixe de narrar pra gente, manda pra mim que eu vou ter o maior prazer, você lá de Brasília, mandar para mim aqui que eu vou passar aqui no programa, eu vou ficar muito feliz. Pessoal, assim, particularmente eu me sinto muito à vontade com o Café, que ele é meu amigo pessoal, é praticamente um sócio aqui do Sertão Esporte, né? Já é a terceira, quarta vez que está aqui com a gente, né? E desde o início eu sempre apostei neles, sempre mostrei a vocês o trabalho dele e de Rebeca, né? E é justamente isso, está aí o fruto, 4 vezes campeã estadual e municipal, não é à toa, né? Não é à toa que é uma menina que tem futuro, que futuramente ela vai ter um grande futuro no sentido de até nacionalmente falando, e também questão das Olimpíadas. As Olimpíadas estão aí. A Rebeca tem um grande futuro, né? E esse pai, treinador, patrocinador, né? Patrocinador, né? Para quem não sabe, é pai e patrocinador ao mesmo tempo. Então, ele investe tudo porque sabe o potencial dela. E está aí. Aí a prova, vocês viram aí. Essa corrida, né, lá em João Pessoa, que ela foi campeã novamente, tetracampeã, né, e a gente tem muita felicidade em mostrar. Pode mostrar até a foto, produção, também tem a foto dela lá isso, ó, com o pessoal que foi lá para João Pessoa, o professor Márcio, que inclusive daqui a pouco o Márcio vai estar aqui, ela recebendo a medalha de campeã. Então, aí o pessoal que estava lá, infelizmente, né, pouca gente, mas o importante é o resultado. Queria que você falasse dessa aí. Quando nós fomos a João Pessoa, nós tínhamos esse propósito, esse alvo, essa meta. Então, nós ficamos pensando, bem, se ela ganha, nós temos mais um objetivo, porque vamos a Brasília. Verdade. Agora, infelizmente, o segundo o treinador dela, lá da Paraíba, Lula, uhum, o governo não está cedendo a... Pode vir mais para cá, para ficar mais perto aí. Não está cedendo a finança no alimento. Na viagem, nem ida, nem volta. Como é que pode? Quem vai patrocinar vai ter que ser mais uma vez o pai patrocinador. É que isso, então, é um absurdo, rapaz. Fica difícil, mas mesmo assim eu não quero tirar a motivação da minha filha. Lógico, lógico. Eu quero que ela vá e vou dar o total assistência para ela no que for possível, mas que ela merece. Ela merece que eu abnegue de algumas coisas para que ela esteja lá. É aquela história que eu falo para vocês. Uma menina campeã, 4 vezes campeã paraibana, né? Não ter patrocínio, isso é uma na Paraíba. Agora eu digo a vocês, se ela morasse em João Pessoa, teria vários patrocínios, supermercado, bancos e etc. Mas aqui na região, cadê o pessoal? O pessoal não está vendo não que uma menina como essa vai representar a Paraíba 4 vezes. Essa menina desde o primeiro ano que foi campeã, devia ter patrocínio. Você que patrocinasse ela, teria 4 anos seguidos a sua marca na televisão. Porque ela aparece aqui, mas aparece também na TV Paraíba, lá em João Pessoa. Vai aparecer nacionalmente, né? Lá em Brasília. Então é o seguinte, pessoal, me desculpem, né? Mas o pessoal dorme de touca. Porque a menina é uma mina. É uma mina que pode mostrar o sua marca, né? Mas infelizmente é a realidade, olha. Você vê o que ela
foi campeã e lá o estado não vai nem patrocinar a alimentação dela. Isso é um absurdo também. Ela está representando a Paraíba, não está representando. Por isso que a Paraíba é desse jeito, por isso que a Paraíba pensa pequeno. Eu duvido se ela estivesse no Ceará, no Pernambuco e na Bahia, se ela não teria melhores condições. Mas, infelizmente, a Paraíba é a Paraíba. Né? Então, Café, eu queria lhe parabenizar novamente. Eu sei que Rebeca está em João Pessoa, não pôde vir, né? Que ela está estudando lá e agora pensando no futuro, que é o certo. E eu fiz questão de trazer ele aqui e mostrar a vocês essa grande... esse grande feito que ela conseguiu novamente. Uma das coisas, Frank, que também deixa um pouco desmotivante, uhum, é que eles, toda a equipe da Paraíba, toda estão equipe indo de ônibus, entendeu? E até para Brasília, fica um pouco difícil. Fica. Passar dois dias lá dentro daquele ônibus, fica difícil. Então, é um pouco desmotivante para mim, mas para ela não. Ela disse, pai, não tem problema nenhum, eu vou com toda a equipe e o meu propósito é lá na pista, não é dentro do ônibus, não é dentro do avião, mas seria muito bom que ela estivesse, digamos, duas horinhas e estava lá em Brasília, descansando e tudo. É verdade. E fazendo planos. É verdade. Mas se isso isso não vai tirar o nosso alvo, nosso propósito de tema, o objetivo de chegarmos mais na frente. Bom, só tenho a lamentar. Né, o que ele está dizendo aqui, né. Tem dinheiro para tudo, porque é tudo jeito. Tem dinheiro para A, para B, para político A, para político B. Mas para campeões não tem? Eu sabia, desde o início, que quando as Olimpíadas viessem aqui para o Brasil, ia ser roubo. Todo mundo já sabia. A mamadazinha de dinheiro ia acabar depois das Olimpíadas. E acabou. Felizmente acabou. Né? As Olimpíadas sugou o dinheiro que tinha e que não tinha. Estou vendo aí na televisão os roubos que tem. O presidente Nussmann foi preso e foi solto. Né? Esse dinheiro que ele roubou, pessoal, era esse dinheiro desse pessoal que ia viajar. Esse dinheiro que ele ia pegar um aviãozinho, duas horinhas e chegar lá descansado. Mas não tem mais dinheiro não, secou. Secou, porque, infelizmente, os políticos brasileiros, eu não vou dizer dar para mim, brasileiros, infelizmente, só pensam neles. Não pensam no futuro do Brasil. Né? Vocês estão vendo aí, eu não vou falar em política, que para mim, eu tenho nojo. Eu posso até falar, porque eu falo de esporte. Posso dizer a vocês, para mim, a política é um nojo. Do jeito que está, pessoas de bem como eu, ele, que querem o bem do Brasil, a gente não consegue fazer. Agora, pessoas de mal conseguem roubar A e B. Né? Mas isso deixa para lá, eu vou deixar quieto. Eu quero só dizer a você, Café, que você vai ter que sair já, tem um compromisso. Eu quero lhe agradecer novamente, parabenizar. Uma das coisas que também, Frank, é que o treinador da Paraíba trouxe um documento para mim assinar. Eu assinei todo o documento autorizando, porque ela tem apenas 17 anos. De menor ainda. De menor ainda. Uhum. Então, foi o documento, eu assinei, foi para Brasília, voltou para mim assinar outro documento, porque ela entrou em uma equipe profissional agora na Paraíba. Sim. E vai disputar o Nordeste em Natal. Que coisa boa. Depois que volta de Brasília. Então, qual a data que você vai ser em Brasília? Em Brasília vai ser dia 27. 27 agora de novembro. Já? É, 27 de novembro ela vai para Brasília. Uhum. E ela está agora, foi integrada profissionalmente em um time profissional que vai disputar o Nordeste e vai sair para o Sul-Americano. Essa equipe trabalha com atletas para esse nível. Que bom. Então, quando bom. Eles vieram e me falaram, eu precisava assinar. Sim. Eles tiveram que vir aqui em Cajazeiras, trouxeram o documento. Eu assinei o documento, fui para Brasília. Um profissional lá assinou e trouxe de volta para que ela pudesse estar nesta equipe. E agora ela está, quando termina agora, que ela sai do sub-17, ela já pode entrar no sub-18 e agora prosseguir a sua carreira de atleta como profissional. Coisa boa, que notícia boa, rapaz. Que bom, olha, tá vendo? Ela agora vai se tornar profissional, vai ganhar melhor, né, e vai se preparar melhor, porque ela tem potencial. Então, Café, muito obrigado pela sua presença, que você tem um compromisso agora, eu vou liberar você, né? E dizer a você que as portas estão abertas. Quando precisar de mim, estão as portas à disposição. Muito obrigado. Eu que agradeço, Franklin, por mais esta oportunidade. E assim que voltamos de Brasília, nós queremos estar aqui, se possível, até com ela. Grave o vídeo e mande para mim. Não esqueça. Eu não sou tão bem para gravar, entendeu? No momento de aquela empolgação. Euforia, né? Agora eu começo a gritar, vamos, Rebeca. Mas ele tem
muito que aprender com você. Não, que isso. De criança, de narração. Que isso. Mas se Deus quiser, vai dar tudo certo. E o nosso propósito é que ela vá andando cada vez com mais certeza. Em direção à frente. Café, muito obrigado. Manda um abraço para a Rebeca, para a sua família, para a sua esposa, para suas filhas. É amigo. Né? E eu desejo toda a felicidade do mundo para vocês. Muito obrigado. Eu que agradeço os telespectadores. Agradeço a você, Franco. Agradeço a equipe que tem aberto sempre as portas para que esse trabalho de Rebeca seja propagado e divulgado. E isso motiva ela a saber o quanto é bom, pelo menos, puxar um pouco do pai, que era esportista. Com certeza. Bom, vou liberar ele, que ele vai ter um compromisso agora. Café, muito obrigado. Tudo de bom. Felicidade. Viu? Tudo de bom. Bem, pessoal, a gente vai para um breve intervalo. A gente volta já com mais Sertão Esporte. Muito obrigado pela grande audiência que a gente está tendo agora. Muito obrigado. A gente volta já. O anime, móveis, enxovais, brinquedos, moda infantil, infanto, juvenil. O anime, muitas novidades pra você montar o quarto do bebê. Produtos tão lindos, preços que ninguém tem. Neném, a loja que acompanha o crescimento do seu filho, em Cajazeiras, no Cajazeira Shopping. Vem, Boa Neném. Mamães que estão cansadas de andarem de um lado para o outro a fim de garantir a saúde do seu filho, agora não precisa mais se preocupar. A doutora Emanuele Cariri trouxe a clínica Crescer, única em Cajazeiras, cuidando das crianças desde antes nascerem, com um espaço totalmente voltado para o público infantil, com brinquedoteca, leitura e vídeo, deixando seu filho completamente à vontade, funcionando das 7 às 22 horas de segunda a sexta e nos sábados das 8 às 18 horas. Clínica Crescer, Avenida Aldo Mato Gessá, 1060. Telefone 3531-1521. Essa reportagem veio aqui acompanhar o trabalho da Una Extintor aqui, né, onde está passando esse treinamento aqui para a empresa, né, do Colégio Nossa Senhora do Carmo. E qual a importância, Francisco? Você também como bombeiro, né, já que você também é bombeiro aqui na cidade de Cajazeiras, e trouxe a inovação, que é o preparamento, a capacitação para os funcionários de empresas. Aí a gente vê que você tem vários extintores, várias modalidades, e muitas das pessoas têm o equipamento e não sabem utilizar, não sabem para que é, e a UNA veio realmente para tirar essas dúvidas. Muito bom dia. Primeiro, dizer da satisfação de contar com a presença de vocês aqui no nosso treinamento. Então, a importância do extintor de incêndio. Como você falou, todo mundo tem a peça, mas não sabe a utilidade, não sabe nem o que é que tem lá dentro, né? E a gente veio para orientar o cliente, para dar essa qualidade no atendimento, não apenas para pegar o dinheiro do cliente, mas para passar segurança, para ensiná-lo a proteger o seu estabelecimento, ensinar para que serve essa arma tão poderosa que é o extintor de incêndio, mas arma do bom sentido, de combater o mal, combater o fogo, certo? Hoje nós estamos aqui num curso de formação de brigada do Colégio Nossa Senhora do Carmo, como você falou, o Carmelita. A gente fez uma parceria com o seu Raimundo Faustino. Toda a edificação tem que ter uma brigada de incêndio. A gente está formando a brigada aqui, já formamos outras brigadas. Estamos com treinamento marcado para outras brigadas, vocês estão convidados para se fazer presente. E aqui a gente está relatando um pouco a presença demonstrando, no caso, a presença dos extintores, os tipos de extintores, as qualidades, entendeu? As classes de incêndio, que é a classe A, que é apagada com água, e o extintor ABC, a classe B, que é os líquidos inflamáveis, com pó BC, que é o bicarbonato, e a classe D, que são os extintores que a nossa região ele não comporta, porque são gases específicos, entendeu? Gases especiais. Aí assim, ali nós temos o extintor de CO2, que é utilizado na parte C, que é a parte de equipamentos elétricos. Ele protege o equipamento, não só o fogo quando queima, ele apaga e protege, preserva a peça. Já o pó BC não. Por ser bicarbonato de sódio, ele apaga, mas ele é corrosivo, ele corrói a peça. Se você tem informações, aquilo vai ser perdido. E a gente está mostrando aqui, fazendo essa demonstração, mostrando os tipos de incêndio, como combater, entendeu? Estou passando isso para ele. Já teve treinamento de tiramento de mangueira, de abuchamento de mangueira, que é a forma de guardar.
Expliquei para eles que tem que ser feito o alongamento das mangueiras durante 2, 3 meses para evitar que o colégio perca a mangueira todo ano, entendeu? E a UNA veio para somar o comércio de Cajazeira, veio para mostrar a importância que tem os extintores de incêndio. Nós, como bombeiros, sabemos disso, da importância, porque nós precisamos desses equipamentos. O comerciante também precisa, então ele tem que saber dessa importância. E ver o trabalho da UNA Extintor aqui em Cajazeira é realmente uma inovação. A gente está divulgando nosso trabalho assim, através de rádios, de site. O nosso contato é o 999-268899 ou o 999-43-3527. Você fala comigo, com o Francisco, pode ir lá, a gente atende com o maior prazer, é uma alegria. Estamos de volta, né, no Sertão Esporte, nesse segundo bloco. Queria novamente agradecer a grande audiência de hoje. A gente sempre fica ali de olho e realmente hoje está bombando o programa. E muito obrigado de coração. Né? Nosso programa é feito para vocês, tá bom? Eu vou logo agradecer o pessoal que está assistindo aqui. Queria mandar um abraço especial, né, à dona Danilda, que é secretária de esporte lá de Uraúna. Né? Muito obrigado pela sua audiência. A gente está começando uma parceria com ela, o pessoal do Uraúna. Quero agradecer de coração. Né? Também ao tenente Anderson Lima, também, que vai falar já, né? Nós fizemos a reportagem da vistoria do Perpetão e ele falou e também está nos assistindo. Ao meu amigo Wallace Cardoso, lá de Montoreb, muito obrigado. Ao grande Zé Bad Boy, né? Zé Bad Boy também está nos assistindo, muito obrigado. A nossa amiga Ângela Silva, né? Que sempre nos assiste também. Também nós temos o Elton César, muito obrigado, Elton César, pela sua audiência. Mizin Silva, muito obrigado pela sua audiência. Grande vereador Marcos Barros, também com a sua honra da sua audiência, muito obrigado. Né? Também Ana Paula Soares, muito obrigado também. A gente se sente muito honrado com a audiência de vocês. O Daniel Sérgio também, muito obrigado, viu, Daniel, pela sua audiência. Ao Tiquinho Pancadão, grande Tiquinho Pancadão, que está recuperando firme e forte. Grande abraço, meu irmão. Tudo de bom e felicidade para você. O Elidan Maria Lopes, é isso? Está nos assistindo também. Muito obrigado também pela sua audiência. Né? A Larissa Moura, querida, muito obrigado, viu? A Michele Diniz também, muito obrigado pela sua audiência, Michele. Continue sempre com a gente. Josiane Annenberg, né? Josiane Berg. Desculpa aí, mas eu vou aprender seu nome, porque é a primeira vez assim. Muito obrigado, né, estar aqui com a gente pela primeira vez. Eu espero que goste e continue nos assistindo. Né? Monique Lafon também, muito obrigado, Monique, pela sua audiência. Ao Júnior Kadosh, meu amigo, Kadosh lá Peraí, Marisópolis, depois Marisópolis é o quê? São Gonçalo. Peraí, Júnior, desculpa aí, Kadosh. Lá de São Gonçalo está nos assistindo. Muito obrigado, meu irmão. A Isabelle Almeida também, muito obrigado, Isabelle, pela sua audiência. A Emanuele Cariri também, muito obrigado pela sua audiência, Emanuele. E o nosso amigo, irmão, parceiro, Boni Rodrigues também, que está nos assistindo. Muito obrigado pela sua audiência, tá bom? Estou esperando notícias lá de São José Ipiranga, viu, Boni? Estamos esperando a notícia sua. Tem muita gente ainda aqui, mas daqui a pouco eu vou passando mais pessoas que estão nos assistindo, dando a honra da sua audiência. Quero agradecer de coração, tá bom? Bom, agora vamos sim para as notícias. Né? Nós temos a primeira notícia que a gente para lidar é sobre o campeonato amador lá de Cachoeira dos Índios, que está de vento e popa, né? E para você ter ideia, lá em Cachoeira nós temos, já está passando, a produção é rápida, já está passando aí as fotos, né? Nós temos 3 campeonatos. Nós temos o campeonato aberto, adulto, nós temos o campeonato sub-17, né? Com as equipes sub-17, temos as equipes de Cajazeiras, União Cachoeira, o SME, o Atlético Barrense e também o campeonato feminino. Nós temos as seguintes equipes: Cachoeira, Pitombeira, Garra de Ouro e São José. Foram essas que jogaram esse final de semana. Né? Nós temos aí as fotos. Né? Eu quero agradecer de coração nosso amigo Ayrton, né? Silva, né? Nosso amigo parceiro que está sempre
mandando as notícias, né, mandando as fotos. A gente tem o prazer de mostrar esse campeonato que está tendo. Né. Vocês têm ideia, são 3 campeonatos. Né, enquanto as secretarias estão fazendo um campeonato, não. Lá são 3 campeonatos. O aberto, campeonato masculino aberto, o sub-17 masculino e o feminino, né, que é uma novidade. Isso é muito bom, trazer o esporte amador, né, para as meninas também praticarem esporte. Vocês estão vendo aí os times aí, todos perfilados, né? Isso é muito bom. A gente está sempre com parceria com o pessoal de Cachoeira dos Índios. Já acabou aí, professor? Pode passar para mim. E agradecer ao prefeito Alan Seixas, que é um guerreiro, um trabalhador aí de Cachoeira dos Índios, e todo o secretário, né, aí que faz o esporte amador de Cachoeira dos Índios. Parabéns, e a gente sempre tem o prazer de mostrar, tá bom? De Cachoeira, nós vamos pegar a BR e vamos lá para Marisópolis, né? Marisópolis, nós vamos ter, pode mostrar aí, produção, aí em Marisópolis, né? Nós temos, dentro de alguns dias, a Secretaria de Esporte do município de Marisópolis estará disponibilizando aula de arbitragem de futsal para quem se interessar. Pode procurar nosso amigo secretário Jailson Ramos, né? E esse curso é inteiramente grátis, né? Quem quiser participar, pode entrar em contato com nosso amigo Jailson Ramos, que é o secretário lá de esporte, né? Um grande trabalhador, um grande batalhador, que estão também para fazer um campeonato, um torneio feminino agora em novembro, e em dezembro também vão ter um campeonato, um torneio, né, futsal masculino. Então a gente está fazendo, sempre mostrando, né, nas cidades, né, o esporte amador. E você que gosta de ser árbitro, não perca. Já vai ter as inscrições abertas aí para essa grande aprendizagem para ser árbitro de futsal. Não perca essa oportunidade, tá bom? Você que tem vontade de ser árbitro. Bom, agora nós vamos para o campeonato amador, né, da cidade, né, professor? Isso. Nós tivemos mais uma rodada aqui em Cajazeiras, né? Aí, sábado tivemos jogos. Sábado à tarde, domingo de manhã e domingo à tarde, né, nós tivemos aí. E tivemos os seguintes resultados no campeonato amador, né, da cidade, que é nosso amigo Nego Dias e Celino, que estão sempre à frente aí. Vocês podem assistir aí. Você que mora fora, né, está vendo o Higino aí, como está bem cuidado, né? Então tivemos os seguintes resultados: São Pedro 2, Nápoles 1, São Paulo 1, Darla 2, Esperança 3, Duque de Caxias 0. E o próximo, inclusive esse aí nós estamos vendo o gol aí do nosso amigo Darla, né, do Darla, que é do nosso amigo Claudemir, né, que é o presidente aí, o time dele ganhou esse final de semana. Já no final de semana que vem nós teremos os próximos jogos: Pagodão S.A. versus Guarani, né? Só pode passar aquele outro vídeo, o primeiro vídeo. Pode ficar passando. Isso. Pagodão S.A. e Guarani. O Nápoles vai pegar o Darla. O Estrela vai pegar o Esperança. E os jogos serão sábado e domingo, né, no próximo final de semana, esses grandes jogos. Bom, agora nós vamos para a Campeonato Paraibano, professor? Isso, vamos para o Campeonato Paraibano, né? Nós tivemos a reunião, né, agora terça-feira, né, e está tudo certo. O Campeonato Paraibano começa dia 7 de janeiro e tem um término dia 8 de abril. Teremos 16 datas para os jogos, onde temos o grupo A, é formado por Botafogo, Campinense, Alto Esporte, Souza e Nacional de Patos. Já no grupo B, nós teremos o 13, o Atlético, o Serrano, o CSP, a Desportiva Guarabira, né? E os jogos serão o seguinte, pessoal: o grupo A vai jogar contra o grupo B, e de volta, né? E os dois melhores classificados vão para o quadrangular final, e os piores vai para o quadrangular da morte, né? O quadrangular do rebaixamento. Então quer dizer que o Atlético vai pegar, já que o Atlético, pode colocar para cá, o Atlético vai jogar, né? O Atlético está no grupo B, né? Ele vai pegar e vai jogar contra os times do grupo A. Então serão jogos aqui e lá, e ir de volta. Então o Atlético vai pegar quem? Só jogão aqui. Vamos ter Botafogo, vamos ter o Alto Esporte, o Campinense, o Souza e o Nacional de Patos. Quer dizer, o Atlético vai pegar os jogos, vai jogar contra os times do Sertão, Souza
e Nacional, nós teremos jogo aqui em Souza, jogo aqui em Patos, né? Então, o Atlético esse ano, né, vai realmente, olhando a tabela assim, vai ser difícil, vai ser mais complicado, né? Vai pegar time grande, Campinense, Botafogo, né, e os times daqui do Sertão, né? Em compensação, se ele fizer um bom campeonato, ele vai, já que ele está no grupo B, ele vai somar pontos e tentar se classificar para a segunda fase, no caso do quadrangular final, para ser o campeão. Mas, de qualquer forma, o Atlético tem tudo, né, já está se organizando, né, nós já sabemos, semana passada nós tivemos, atrasado aliás, tivemos o nosso amigo da imprensa que veio aqui e falou, né, e eu vou ver se eu consigo trazer alguém do Atlético para que possa também trazer as notícias do Atlético. De qualquer forma, o Atlético está se organizando muito bem para esse campeonato, tá bom? E agora nós vamos para a vistoria. Isso. Bom, foi realizado ontem pela manhã a vistoria do Perpetão, né? Aliás, todos os estádios da Paraíba estão sendo visionados, espécies visionados, né? E ontem nós tivemos aqui em Cajazeiras a inspeção do Perpetão pelos bombeiros, né? E a gente sabe que o Perpetão sempre bem cuidado, né? Vocês podem ver as fotos aí, as imagens, né? E nós conversamos com quem estava lá, era o tenente Anderson Lima, tivemos o Luizinho Barroso e também o irmão dele, agora me fala a memória, quem é? Moisés Barroso, né, que esteve lá, e a gente conversou com esse pessoal para ver como é que está o Perpetão. Na tela do Sertão Esporte. Bem, amigo Sertão da Paraíba, estamos ao lado aqui do Luizinho Barroso, né, que é o diretor do estádio Perpetão. Quem fala sobre essa avaliação que tivemos hoje aqui no Perpetão? Avaliação muito boa, graças a Deus, com nossa presença, nossos companheiros da polícia do Corpo Bombeiro. Isso para mim é uma honra muito grande receber mais uma vez, esse ano, né, que foi a segunda vez que nós fizemos no começo do ano e agora também no início desse termo de ano. Importante, graças a Deus, o estádio Perpetão sai na frente mais uma vez, né? Nossa luta dia a dia junto com o nosso funcionário. Nós estamos brigando todo dia para ter a limpeza, para ter organizações. E mais uma vez nós saímos na frente. Organizações, nós estamos perfeitos, graças a Deus. Saída de emergência, nós temos várias saídas de emergência. O que está pesando mais é o que ele estava falando, é o problema de combate a incêndio, né? Que tem que ter um laudo. Isso aí é simples, né? Isso aí é coisa de resolver. A nossa secretaria resolve. Isso aí é muito mais, Fred, que é o que eu digo a você. Nós toda a vida sai na frente, com o pé direito mesmo, porque mais uma vez o Perpetão nós sai na frente de todos. Interessante, pessoal, que a gente pode notar, né, a diferença do ano passado, né? A gente pode ver que o campo realmente está perfeito, continua perfeito, não é isso? Exatamente, o ano passado, como você fez a mesma entrevista aqui, nós estávamos na terra, né? E esse ano não, você está vendo aí o campo verde, bem cuidado, graças a Deus, nós estamos trabalhando para isso, né? Porque o ano passado era sofrimento. O ano passado disse, vai ter jogo ou não vai? E eu mostrei que ia ter jogo e tem jogo. E esse ano, mais uma vez, eu vou mostrando aí o campo está verde, e vocês estão aqui pisando no tapete, né, do estádio Perpetão, está vendo que é a situação. Mais uma vez nós saímos na frente, um pulo grande, graças a Deus. Todo dia nós estamos aqui trabalhando dia a dia, se você quiser me ver, você me vê no estádio Perpetão. E a nossa força é essa, dizer o novo governo do estado, o nosso governador Ricardo Coutinho, que deu o caminho certo, né? Porque botou quem tem da área, quem gosta de futebol, junto com o nosso deputado João Vaveira, que botou uma pessoa que conhece o que é o futebol de caseiro, o que é o trabalhar dentro do estado. Eu acho que isso aí nós estamos de parabéns, porque nós demos mais uma vez um pulo grande à vista dos outros campos que tem na Paraíba. Inclusive, falando desse pulo que ele fala, né, do campo que está um tapete, continua um tapete desde do ano passado, desse ano aliás, no início, né, e agora o Perpetão só vai ter o Atlético e agora fica melhor de se trabalhar, né? Só tem um time agora na cidade, né, só tem o nosso Trovão Azul do Sertão, tenho certeza que o Trovão vem forte, né, que junto com a galera aí, com os meninos aí, Aro, Lira, Neguinho, são os caras que gostam de futebol. Eu acho que vem forte. Preparar, que vai ser casa pequena aqui, vai ser esse campo aqui, vai ser casa cheia, né? Esses jogos vai acontecer, porque eles estão investindo. Eles estão investindo forte, força mesmo. Eu acho que o próximo ano aqui, essa casa aqui vai ser pequena para o Trovão Azul do Sertão.
inclusive com a presença dos times do Sertão, né? De Patos, Souza e Cajazeira, vem forte. Exatamente, tem que se preparar, porque o Sertão é Sertão. O Sertão tem que vir forte, porque são três grandes equipes, Souza, Patos e Cajazeira. Tem que se preparar, porque eles também lá de cima também vêm forte. E nós temos que pensar nisso, pensar no Sertão, pensar em Cajazeira, porque eu tenho certeza que o grupo que está aí assumindo o atleta vem forte, com força mesmo aqui no Estado Perfeitão. Luizinho, nós do Sertão do Paraíba parabenizando vocês, você aliás, ano passado a gente acreditou no seu trabalho e você mostrou mesmo competência e o campo ficava um tapete e agora é só manter, né? Parabéns pra você. Obrigado, Frank. Você veio ano passado, eu continuo dizendo que você viu que aqui tá na Laterra, nós demos um trabalho dia a dia, de noite, toda hora, de madrugada, mas graças a Deus, nós estamos mantendo o campo verde, bonito, limpo, que você chegar aqui, que pode chegar até a hora, o campo tá limpo. Pode ser de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, tem que estar limpo. Minha ordem é manter a limpeza no estado. E graças a Deus nós estamos mantendo. E nós saímos na frente, mais uma vez, no estado da Paraíba, como o melhor campo da Paraíba. Nós, Sertão do Paraíba, estamos à sua disposição. E obrigado a você e agradeço pela força que me dão todo dia a dia. Obrigado. Obrigado a vocês também. Bem, amigo Sertão da Paraíba, estamos aqui ao lado de Tenente Anderson, que fala sobre essa avaliação hoje no Perpetão, né, que o Perpetão está sendo fiscalizado para justamente o campeonato de 2018. Prazer ter o senhor aqui na TV Sertão da Paraíba. Eu queria saber a sua avaliação. Bom, a gente fez a vistoria aqui hoje no Perpetão e a gente viu que tem alguns preventivos que estão de acordo, alguns extintores possuem alguma sinalização e iluminação de emergência, porém os preventivos de segurança e evacuação de público ainda não estão totalmente de acordo com as normas vigentes, né? Então, nesse momento agora, o que a gente vai fazer, a direção do estado será notificada. Inclusive a Secretaria também de Esporte do Estado também será notificado, visto que o Estado é o responsável pelo estádio. E serão notificados de modo que a gente vai solicitar a eles o projeto de combate a incêndio, no qual vai estar previsto lá todas as dimensões de saída de emergência, quantos extintores o Estado precisa, quanto de iluminação de emergência, quanto de sinalização de emergência precisa. No projeto de combate a incêndio vai estar descrito tudo lá. Então, nesse momento agora, nossa avaliação é que a gente vai deixar essa notificação solicitando esse projeto de combate a incêndio para que seja feito e assim a gente possa analisar e depois fazer a vistoria final, conferindo se está tudo de acordo com o que está previsto no projeto. Vale salientar que todos os estados estão passando por essa vistoria, né? E os bombeiros estão fazendo esse trabalho. Exatamente. Todos os estados do estado estão passando por essa vistoria. A gente aqui do 5º Batalhão, responsável pela área de atuação de Cajazeiras, ficamos responsável pela vistoria do Perpetão. E os outros batalhões ficaram responsáveis pela vistoria dos outros estados. E amanhã haverá uma reunião com o Ministério Público, com todo esse pessoal que fez as vistorias dos estados, a fim de alinhar todas as exigências que serão feitas em todos os estádios. Nós do Sertão da Paraíba parabenizamos pelo belo trabalho que os bombeiros fazem em toda a região aqui na nossa cidade. Obrigado a você e o Corpo de Bombeiros está à disposição da população. A população precisando do Corpo de Bombeiros é só ligar 193 que o Corpo de Bombeiros vai o mais rápido possível até o local prestar esse socorro. Obrigado. Obrigado. Bem, amigo Sertão da Paraíba, estamos aqui ao lado de Moisés Barroso, né, que é representante da federação nessa avaliação, né, que todos os estados da Paraíba estão sendo feitos, né, e eu queria saber a questão, como é que você acha, como é que está o Perpetão para o campeonato de 2018? Bom dia mais uma vez a vocês, parabenizar pela programação, né, estar presente aqui no estado hoje, valorizando cada dia mais o esporte de Cajazeira. Isso é importante, a imprensa esteja sempre ao lado da administração do estado e também dos clubes amadores e profissionais de Cajazeira. Como sempre, o Perpetão em boas situações, né? Hoje o estado do Perpetão é um dos estados da Paraíba em melhores condições, tanto estrutural como física, como também as suas instalações, né? Não é à toa que o Perpetão sempre foi considerado nos seus relatórios, nas suas vistorias, um dos melhores estados em condições. E mais uma vez, temos aqui a olho nu de que está tudo em ordem, né? Tem alguns pontos, alguns detalhes que tem que ser feito, porque aqui é que nem uma casa de família, né? Todo ano você tem que fazer uma reforma, dar uma pintura, fazer qualquer retoque, isso acontece, porque se tratar de um órgão público, no local público. Então, mais uma vez, o Perpetão está partindo na frente, né? Em boas condições, pequenas coisas a ser feitas, até o mês de dezembro, com certeza o Perpetão vai partindo na frente como um dos nossos estados mais seguros da Paraíba. Em relação ao campeonato para 2018, como é que estão os andamentos?
Hoje está tendo em João Pessoa, né? Por isso que não está aqui o nosso presidente Amadeu, porque tá, hoje decide, né? Na reunião, por sinal, é a primeira vez que vamos ter uma reunião durante todo o dia de hoje, manhã e tarde, dois expedientes da federação, podendo até entrar pela noite, que hoje tem que decidir a data do campeonato, o regulamento, porque temos que obedecer ao Estatuto do Torcedor, que diz que 60 dias antes da competição tem que divulgar o regulamento e a tabela. Então hoje, com certeza, no nosso site da Federação Paraibana, vai ter hoje a tabela, o regulamento já definido para iniciar, provavelmente dia 7 de janeiro. Dependendo das datas, a Federação Paraibana, ela teve 13 datas pela CBF. Só determinou 13 datas. Na visita de Amadeu, na semana passada, conseguiu mais 3. Foi para 16 datas para a competição. Só que, pelo modo que estão querendo alguns presidentes de clube, né, a questão do mata-mata, a questão de litoral e sertão, ponto escorrido, então a gente não sabe qual será, como o Conselho Arbitral vai decidir como vai ser a competição. Então, dependendo do regulamento da competição e das datas, é que podemos ter definido o início do campeonato. Poderá até começar ainda no mês de dezembro, na segunda quinzena de dezembro. Vai depender das datas em que a federação vai ter para fazer a competição. Na sua avaliação, o Sertão vem forte, né, com os três times? Forte, muito bem forte, né? Por sinal, os três clubes melhor avaliados no Sertão, né? Souza, Patos e Cajazeiras. Até a questão de estádio, do away, da competição, já partimos na frente, né? Porque o Zé Cavalcante é um bom estádio, um dos melhores estádios também da Paraíba. O Perpetão também está também como um grande estádio e também o Campo de Souza, né? Então, o Sertão não vai ter problema com respeito às condições de campo, questão de gramado e segurança para a competição do Campeonato Paraibano. Obrigado, Moisés, e sempre tenho o prazer de ser aqui no Sertão da Paraíba. Estamos à disposição de vocês, em nome da Federação Paraibana, na qual nós representamos aqui em Cajazeiras, em nome de Amadeu. A gente conta com o apoio de vocês, já agradecendo o espaço, e vamos ter esse trabalho durante todo o ano de competição. Obrigado. Obrigado a vocês também. Tá aí, tivemos a reportagem, né, da vistoria do Perpetão, né, mais uma vez o Perpetão larga na frente, né, só alguns detalhezinhos, poucos, mas isso aí, importante que o Perpetão está praticamente tudo certo para o campeonato. O Atlético vai poder jogar aqui tranquilamente, né? Parabenizar o Luizinho Barroso pelo grande trabalho lá à frente do Perpetão. Vocês viram que ano passado ele sofreu muito a questão do campo, do gramado. Mas esse ano, tapete, né? Vocês viram aí pelas imagens, o campo está perfeito, tranquilo, para que o estádio seja pronto para os jogos do Atlético do campeonato paraibano, tá bom? Parabéns, nosso amigo Luizinho Barroso. E agora nós vamos para mais uma matéria, né, do nosso amigo Pena, lá do Leblon, lá do pessoal do basquetebol, né, que a gente fala de todas as modalidades. E nós tivemos esse torneio lá de trio, né, que também a gente fez presente, né, nesse grande evento lá no Leblon, do nosso amigo Pena, professor Pena, na tela do Sertão. Nato aqui de três, né, de basquete, eu queria que você explicasse a gente aqui do Sertão Esporte. Boa noite a todos. A gente está aqui nessa organização, pré-organização desse 3x3, o primeiro 3x3 de Cajazeiras 2017, com o apoio, que a gente tem que realmente falar, da Prefeitura Municipal, através da sua Secretaria de Esporte, Juventude e Turismo, do secretário Linha. Agradecer a eles por esse apoio, né? E ver aqui que o evento está bem diversificado, as quadras estão ocupadas tanto com o evento da dança como com o evento do basquete. E a gente, com esse evento, o intuito é fomentar cada vez mais o basquete, o esporte na cidade de Cajazeiras e tentando engrandecer mais ainda o esporte a nível estadual e quem sabe até a nível nacional. A questão de quantas equipes estão hoje nesse torneio? Bom, hoje a gente conseguiu juntar aqui de algumas cidades e estados também, ao todo 8 equipes, né, São José de Piranha, Souza e Palmeirinha. A gente convidou também Jaguaribe e Iguatu, mas por problemas técnicos eles não conseguiram chegar a tempo, mas está sendo bem gratificante aqui com a adesão que teve dos atletas, né? Qual é a premiação? Na realidade, esse campeonato aqui foi feito somente para não no intuito de premiação em dinheiro, né? Mas troféu para todos, como uma recordação, feito pelo artista plástico amigo nosso, o Deca,
E a gente tem o intuito principal é, em termos de premiação, é fomentar o esporte, aumentar cada vez mais os praticantes do basquetebol em Cajazeiras. Manda uma mensagem pro pessoal praticar o esporte, então, o basquete. Rapaz, é o seguinte, cara, eu sei que existe vida para tudo, mas uma vida sem esporte, com certeza, não é uma vida saudável. Pratique esporte, corra, dance, caminhe, jogue futebol, vôlei, jogue basquete, se movimente, porque quem não se movimenta, é complicado, né? Nós do setor da Paraíba desejamos toda a sorte para você. Obrigado a vocês, obrigado a todo mundo. Ó, galera, um abraço aí. Estamos aqui no Leblon, todas terças, quintas e sábados, a partir das 5 da tarde, viu? Se sintam desde já convidados a conhecer. Obrigado. Tá aí, pessoal, nós tivemos a reportagem aí, né? Eu peço até desculpa, a minha voz estava ainda doente, né? A gente fez uma voz meio diferente, mas o que vale é a matéria, né? Que vocês viram, né? E realmente no Leblon teve esse grande evento e eu parabenizo a todos do basquete. Né? E quando tiver outro evento que vinham uns times, né, de sexteto, a gente vai lá fazer uma reportagem bem legal, porque realmente merece. O esporte amador, tanto faz aqui com o Cajazeiras como na região, a gente tem que ser mostrado. Aí eu fiz questão de mostrar, mesmo com uma voz diferente, né? Inclusive a produção morreu de rir ali com a minha voz, mas tudo bem, é importante que foi feito. Bom, vamos para o próximo intervalo agora, e no próximo intervalo a gente vai ter a entrevista com o professor Márcio Ranieri, que vai fazer a avaliação do grande feito do ABB, das meninas que foram campeão lá em Aracaju, no Nordestão, que vão jogar no próximo ano em Brasília, e também fazer uma avaliação dos jogos escolares, que ele foi com a delegação aqui de Cajazeiras, tá bom? A gente volta já já no Sertão Esporte. Essa reportagem veio aqui acompanhar o trabalho da Una Extintor aqui, né, onde está passando esse treinamento aqui para a empresa, né, do Colégio Nossa Senhora do Carmo. E qual a importância, Francisco? Você também como bombeiro, né, já que você também é bombeiro aqui na cidade de Cajazeiras, e trouxe a inovação, que é o preparamento, a capacitação para os funcionários de empresas. Aí a gente vê que você tem vários extintores, várias modalidades, e muitas das pessoas têm o equipamento e não sabe utilizar, não sabe para que é, e a Una veio realmente para tirar essas dúvidas. Muito bom dia. Primeiro, dizer da satisfação de contar com a presença de vocês aqui no nosso treinamento. Então, a importância do extintor de incêndio. Como você falou, todo mundo tem a peça, mas não sabe a utilidade, não sabe nem o que é que tem lá dentro, né? E a gente veio para orientar o cliente, para dar essa qualidade no atendimento, não apenas para pegar o dinheiro do cliente, mas para passar segurança, para ensiná-lo a proteger o seu estabelecimento. Ensinar para que serve essa arma tão poderosa, que é o extintor de incêndio, mas arma do bom sentido, de combater o mal, combater o fogo, certo? Hoje nós estamos aqui num curso de formação de brigada do Colégio Nossa Senhora do Carmo, como você falou, Carmelita. A gente fez uma parceria com o seu Raimundo Faustino. Toda a edificação tem que ter uma brigada de incêndio. A gente está formando a brigada aqui, já formamos outras brigadas. Estamos com treinamento marcado para outras brigadas, vocês estão convidados para se fazer presente. E aqui a gente está relatando um pouco a presença está demonstrando, no caso, a presença dos extintores, os tipos de extintores, as qualidades, entendeu? As classes de incêndio, que é a classe A, que é apagada com água, e o extintor ABC, a classe B, que é os líquidos inflamáveis, com pó BC, que é o bicarbonato, e a classe D, que são os extintores. Já estamos de volta no terceiro bloco, né? Quero agradecer a grande audiência de vocês novamente, né? A gente tem que agradecer mesmo, né? Vocês que prestigiam a gente, que dão a honra da sua audiência, né? Eu vou mandar abraço aqui para Landinho da Barra, a professor Francisco, mais conhecido como Chico lá do Comercial, a professora Rita e a professora Janaína lá do Comercial, muito obrigado. Tem o Fabrício Ricardi também, a Nia Sarmento, ao grande J. Tibério, né, a Raquel Viana também, ao professor Claudemir Bezerra também está nos assistindo. Eu falei do seu time agora, viu, Darla?
Giovanni Almeida também, o Gilvão Martins, o Zezinho Lima, a Flávia Fernandes, a Daiane Pereira, o Wellington Albuquerque, ao meu amigo Zacarias lá de Juazeiro do Norte, muito obrigado, Zacarias, pela sua audiência. Também a nossa amiga Gorete, também lá de Souza, também está nos assistindo. O meu irmão, amigo João Martins, aí do Barro, Ceará, que está nos assistindo. Muito obrigado pela sua audiência. Quer dizer, tem muita gente aqui que vai passar a noite inteira dando. Tem aqui a Milena Abreu, a Gorete, eu já falei. Meu amigo Jailson Ramos, né, lá de Marisópolis, que eu mandei um abraço. O nosso amigo Cássio Formiga também. Ao Bruno Alves também, muito obrigado. A Márcia Abreu e também ao Ayrton Silva, né, nosso parceiro lá de Cachoeira dos Índios, está nos assistindo. Muito obrigado pela audiência de vocês. A gente fica muito feliz com vocês estarem falando com a gente. E também o como é o nome do rapaz lá? Que eu esqueci aquele. Não, o último agora que você. Neto Tiago. Neto Roberto Tiago está nos assistindo. Muito obrigado. Né, mandou agora no Facebook, a professora me falou. Agradeço muito a sua mensagem, tá bom? Bom, agora nós vamos para a entrevista do professor Márcio Ranieri, né? Que inclusive, pessoal, eu queria parabenizar ele, né? Que ele foi agora chamado de ser o oficial da Paraíba nos Jogos Escolares, agora em novembro, dia 16, dia 13 a 26. Ele vai representar como oficial da Paraíba, né? Isso é fruto de um belo trabalho que ele está fazendo aqui à frente da nona região e também na ABB, nos locais que ele trabalha. Então, professor, muito parabéns pela essa honraria, né, que você ser oficial da Paraíba, né, o cajazeirense representar a Paraíba aí nesses jogos lá em Brasília. Fiquem com a entrevista com ele, né, e no final o repórter Franchieri, que ele vai encerrar o programa. Muito obrigado pela sua audiência e, se Deus quiser, quarta-feira a gente está de volta. Bem, amigo Sertão da Paraíba, estamos aqui ao lado do professor Márcio Ranieri, né, que chegou de viagem há pouco tempo, né, poucas horas praticamente, né, chegou lá de Aracaju e teve grandes resultados. Né. Professor, muito obrigado por você estar aqui, né, cansado da viagem, ainda está rouco ainda, né, e nós do Sertão da Paraíba agradecemos. Como é que foi a atuação lá no GERAB, né, lá em Aracaju, Sergipe? Olá, Franklin, pessoal da TV Sertão. Bom, a GERAB Nordeste, que foi realizada nesse final de semana em Aracaju, ela foi um evento extremamente positivo, não só para a ABB de Cajazeiras, mas também para todo o estado da Paraíba, dentro da instituição ABB, onde nós se sagramos campeão regional, né, o estado da Paraíba, e nós aqui de Cajazeiras tivemos a felicidade de ser premiado, né, vencedores em algumas modalidades, com títulos, né, garantindo vagas para a etapa nacional. Outros não conseguiram, outros foram vices, e no geral a nossa avaliação de 7 modalidades que nós levamos para Aracaju, a ABB de Cajazeiras, nós fomos premiados em 4. Então, a consciência do dever cumprido, né, para com a toda a programação da ABB de Cajazeiras para com os jogos da FENAB. Quais foram as modalidades que foram premiadas? Bom, a nossa ABB de Cajazeiras, ela foi campeão do futebol de salão feminino, né? Fomos também campeão do tênis de quadra simples, com o Ricardo Coelho. Nosso doutor Ricardinho foi campeão. Nós também fomos vice-campeão no tênis de quadra feminino com a Carol. Nós tivemos o nosso querido Marcos Geraldo II, vice-campeão também no xadrez. E nós tivemos nosso amigo Zé do Sofá, terceiro colocado na sinuca, né? O Baluarte Zé também foi uma ótima colocação. Também nós tivemos o futevôlei, né, da ABB de Cajazeiras. Nós tivemos o voleibol feminino, onde teve um excelente jogo, um confronto direto com a ABB de Recife, mas não conseguiu o êxito. E nós também tivemos o vôlei de praia, né, com a nossa dupla Moab e Tatá. Né? Inclusive, nosso voleibol de praia já foi campeão nordeste em 2007 em Maceió. Bom, vale salientar, né, com essas grandes modalidades que foram, esses grandes resultados, né? A gente deve focar nas meninas, né, do futsal feminino, que estiveram aqui no nosso programa,
né? E falaram que iam tentar conseguir e realmente conseguiram, né? Eu lembro até que tinha uma menina que estava com o pé machucado, né? E ela provavelmente capitã, ela jogou. A capitã da equipe, Jéssica. E vocês lograram êxito, né? Inclusive tá até aí o troféu, né? Que você pode mostrar pra gente, né? Que as meninas foram campeões. Eu queria que você falasse um pouquinho dessa conquista. Bom, é uma conquista de um trabalho que começou há 3 anos atrás, certo? Desde lá para cá nós temos realizado ações para que nós pudéssemos chegar a esse objetivo. E não é um trabalho fácil por se tratar de uma categoria adulta, né, onde a maioria das meninas tem seus vínculos empregatícios. Mas mesmo assim a gente fica feliz pelo comprometimento que elas têm para com a nossa bebê. A luta não terminou, né? Chegamos à conquista estadual, chegamos agora à conquista regional. A primeira vez? Do futebol de salão feminino é. Né? E agora nós estamos se preparando agora para março de 2018 para a nacional, que vai ser... No ponto de vista nosso, tanto esportivo como logístico, mais complicado. Mas nós temos a convicção de que o trabalho que foi realizado esse ano, o investimento que foi feito esse ano na equipe, os frutos foram colhidos e aí nós ainda vamos colher muito mais. Inclusive, pessoal, no programa vocês vão ver, né, as fotos, né, das meninas que a gente tem do time campeão. Eu queria parabenizar todas por esse grande feito. As meninas estiveram aqui, disseram que ia lutar e realmente lutaram e foram campeões. Eu queria parabenizar a todas, porque isso aí é importante para quem? Para Cajazeiras mesmo, né? No âmbito nacional, um time aqui de Cajazeiras, da Paraíba, do sertão da Paraíba, vai representar o Nordeste numa etapa nacional lá em Brasília. Parabenizar pelo belo trabalho. Não, eu que agradeço, Franklin, agradeço também a toda a equipe esportiva da BB, de todos os técnicos, de todas as modalidades. Agradeço aos nossos atletas, e aí eu vou citar o nome de cada um, começando pela capitã da nossa equipe, a nossa querida Jéssica. Né? Nós tivemos a nossa querida Juliana, que foi a goleira menos vazada da competição. Nós tivemos a artilheira também da competição, que foi a Edicleia. Agradecer a Raíla, a Ziele, a Rafaela, Nininha, Paloma, né, a nossa querida presidente do CESAB também, que esteve lá presente conosco também, nossa querida Madalena. E a Madalena é uma figura, ela é de Patos, né, mas foi reforço da nossa equipe também, como presidente do CESAB da Paraíba, ela também esteve presente. Não sei se eu estou me esquecendo o nome de alguma, né? Mas esqueci, vai apanhar. Estou pedindo perdão, se eu esqueci o nome de alguma, mas tem a Idaiá também. Sim, a Idaiá que é fantástica também, pessoa fantástica. E assim, Franklin, eu fico feliz, certo? Não só por mim profissionalmente, mas também por elas, né? Elas buscaram, elas lutaram, elas batalharam. Tiveram todas as dificuldades do mundo, como qualquer outra equipe, mas ao final de tudo elas conseguiram, né? Então o êxito maior é delas, certo? Porque em quadra elas colocaram em prática tudo aquilo que foi posto nos treinamentos, e quando se treina se obtém resultado, e elas conseguiram, né? Apesar de toda a dificuldade, volto a dizer, toda a dificuldade, não é fácil juntar essas meninas para montar uma equipe, para fazer uma viagem como essa que foi feita para Aracaju. São 12 horas de viagem, é muito distante, tá entendendo? E chegar lá, elas darem o máximo de si e vim para Cajazeiras com o dever cumprido, né, de ser campeã Nordeste, onde tivemos 6 estados do Nordeste, né, Paraíba, Rio Grande do Norte, Pernambuco, Alagoas, Sergipe e a própria Bahia, que foi o nosso principal confronto na final, e ganhamos, certo? Foi 5-0 a final, né, no jogo
que apesar do placar elástico, né, podemos dizer assim, mas não foi um jogo fácil, né, porque elas é uma equipe muito técnica, toca muito a bola, elas jogam muito para cima, mas nós tivemos uma postura correta defensiva, jogando nos contra-ataques e conseguimos os êxitos através do trabalho que foi feito da parte técnica. Bem. Bom, desde já, nós do Sertão da Paraíba já estamos, vamos nos comprometer, Márcio, a fazer uma reportagem do treinamento de vocês, porque não é qualquer dia, né, que realmente tem um time campeão do Nordeste aqui na nossa cidade. Então a gente vai fazer um dia, marcar um horário e ir lá fazer o treinamento para o pessoal, para vocês conhecer como as meninas treinam, porque agora as meninas vão jogar o Nacional, não é isso? É verdade. E outra coisa também. Vamos focar ainda mais, certo? A partir de agora, nós temos algumas competições ainda a realizar esse ano, aí, com o exemplo do Campeonato da Cidade, onde amanhã nós estaremos também já enfrentando o Paraíba, daqui de Cajazeiras, na categoria aberto feminino. Temos uma competição em São Bento, em Paulista, dia 19. Vamos fechar o ano com a nossa competição que a gente realiza aqui em Cajazeiras, convidando diversas equipes, não só daqui do eixo da Paraíba, mas do Ceará e do Rio Grande do Norte, para se fazer presente. E já, a partir da próxima semana, já começar os trabalhos, já visando essa etapa nacional dos jogos da FENAB. Bom, aí agora nós vamos mudar um pouquinho de assunto, pessoal. De antemão, eu queria parabenizar, né, nós do Sertão da Paraíba, nós do Sertão Esporte, parabenizamos as meninas, né, da ABB por essa grande conquista, né? É realmente fruto de um grande trabalho com o professor Márcio, é muito competente no que faz, né, e realmente teve isso. Bom, agora nós vamos falar um pouquinho, pessoal, dos jogos escolares, né? E também o professor Márcio levou a delegação de Cajazeiras, e eu queria que você falasse um pouquinho desses jogos escolares lá em João Pessoa. Bom, os Jogos Escolares é o outro grande evento que é do desporto escolar, que nós enfrentamos, batalhamos e lutamos. A dificuldade também é enorme, né? Enorme. Não, para quem trabalha com esporte, sabe da grande dificuldade que é, mas antes do toque principal dos Jogos Escolares, eu quero agradecer aos parceiros da ABB, né? Aos nossos parceiros da ABB, que esse ano foram fantástico, né? Na hora que a gente chegou, os parceiros chegaram junto conosco, vestiram a camisa e com essas conquistas eu tenho certeza que as parcerias, eles estão felizes, né? Eu quero agradecer a Itamar, a JI Confecções, ao nosso amigo Tony Poker, ao César, lá de São João do Peixe, né? Quero também agradecer também a Zé Leite, né? da FM Cidade. Também agradecer ao nosso amigo Paulo da banca, né? Da Unibets. Então foram pessoas que, de certa forma, vestiram a camisa junto com a gente e acreditou no trabalho para que nós pudéssemos alcançar o êxito. Com relação aos jogos, nós participamos recentemente da etapa estadual, na categoria B. Um novo formato, diferente dos anos anteriores, de Patos, né? Esse ano, com a crise que atingiu o nosso país em todos os segmentos, e o esporte também não é diferente, nós tivemos uma participação no ponto de vista avaliativo, de classificação bom, né? Conseguimos mais uma vez colocar um atleta na etapa nacional, que foi a nossa querida a Rebeca Café, né, na prova dos 100 metros. Isso aqui, inclusive, quando você bebe um pouquinho d'água aí, eu queria falar de Rebeca, né? Rebeca realmente foi tetracampeã, né? Rebeca Café, que a gente já sabe que o grande potencial dela que ela tem, né? E ela representou novamente Cajazeiras muito bem, né? Em João Pessoa, nessa etapa, né? E parabenizar ela, né? Pelo grande trabalho que ela fez, o pai dela também, Café, que está fazendo. Então, nós do Sertão da Paraíba estamos sempre juntos, né, com as pessoas como ela e como o Café, que sempre faz o sempre ideal, né, o crescimento do esporte amador em nossa cidade. Então, tá, parabéns, Rebeca, né,
Professor Márcio está aqui com a gente fazendo essa entrevista, né? A gente aproveita e parabeniza ele também pelo esse grande trabalho que ele faz, tanto na ABB, como foi campeão, e também à frente da nona região, né? na gerência de esporte lá. E Márcio é um cara que é o seguinte, pessoal, ele sempre está aqui com a gente porque realmente ele trabalha, ele faz o diferencial. Nós do Sertão da Paraíba damos valor a todos que dão o máximo, o que podem e o que não podem pelo esporte amador. E esse meu amigo aqui, Márcio, um amigo particular, é um guerreiro. Né? Não é à toa que ele está tendo grandes feitos no esporte amador, porque justamente trabalha, tanto na BB como também levando o pessoal das escolas, no caso dos jogos escolares, né, que teve agora recentemente lá em João Pessoa. Bom, de qualquer forma, pessoal, nós estamos fazendo essa reportagem hoje, né, que vai passar, está passando agora então no programa de quarta-feira, né, ao vivo, porque justamente Márcio vai estar com a equipe da ABB jogando o Campeonato Amador da cidade de futsal. Então, por isso que nós gravamos aqui, porque ele sempre está ao vivo com a gente, mas isso, hoje ele está com a gente aqui nessa gravação. Sou, pode continuar aqui, quando você bebeu a aguinha aqui, que a gripe eu sei como é, eu já passei por isso. É verdade, né, uma gripezinha aí está incomodando bastante, mas voltando ao tema dos jogos escolares, uhum, né, além da nossa querida Rebeca, que conseguiu o êxito mais uma vez para a etapa nacional, nós tivemos outros bons resultados, como é o caso do Santiago, né, que caiu numa semifinal, num jogo extremamente técnico no tênis de mesa. Uhum. Mas a certeza de que Santiago, ainda tem mais 2 anos pela frente no tênis de mesa, será um grande nome ainda também a compor o desporto escolar da Paraíba, representando a nossa regional. Nós tivemos a equipe do Polivalente também jogando a competição no futebol de salão feminino. Nós tivemos também o Dom Moisés também jogando no futsal masculino. Nós tivemos também o voleibol feminino com o professor Everaldo aí à frente, onde chegou ao vice-campeonato. Né? Everaldo, o trabalho que ele vem fazendo o voleibol escolar é importante aqui também na nossa cidade, na nossa região. E tivemos também Thalita, né, na natação também. Infelizmente Thalita não conseguiu índice, mas ela ganhou a prova dela, mas não conseguiu índice para a etapa nacional. E a certeza, Franco, que o trabalho nesses 3 últimos anos à frente da regional da coordenação de educação física da nona regional é que nós temos feito um trabalho bem feito, um trabalho voltado ao crescimento do esporte. Está aí um exemplo, Cajazeiras nesses últimos 3 anos tem sempre colocado atletas em competições nacionais no desporto escolar. Eu sempre converso com os nossos colegas, os nossos professores, mostro a importância dos eventos para o crescimento dos alunos. O que nos torna ainda cada vez mais feliz é saber que os nossos alunos, eles estão vestindo a camisa dos jogos. Está aí agora os jogos da rede estadual, que vai começar agora dia 6 de novembro. A nossa expectativa é que, novamente, mais de 30 escolas da rede estadual se inscrevam para as competições que é oferecido pela Secretaria Estadual da Educação e pelo governo da Paraíba. Mas, no geral, o trabalho está sendo muito bem feito do ponto de vista de porcentagem, porque Cajazeiras tem, a cada ano, aumentado, crescido o seu esporte escolar. Tivemos uma queda de rendimento de um ano para outro, porque a própria formatação dos jogos, houve uma alteração. Antigamente o atleta poderia jogar mais de uma modalidade. Agora não, agora o atleta só pode jogar uma modalidade, e aí faz com que o trabalho dos professores seja redobrado, né, junto aos alunos. E graças a Deus os professores têm entendido essa mensagem, tá entendendo? E eu continuo ainda cobrando cada vez mais. Se nós tivermos ainda à frente em 2018, com certeza vamos estar com a mesma força de vontade, com a mesma luta, com o mesmo empenho,
não só a minha pessoa, mas também a professora Andréia, que é a nossa comandante da nona regional também, que é uma pessoa fantástica, que briga também, que tem hora que eu sento com ela e a gente analisa tudo, briga, mas no final nós vestimos aquela camisa e saímos satisfeitos pelo dever cumprido para com o desporto escolar no estado da Paraíba. Bem, nós estamos chegando ao final aqui dessa entrevista com o professor Márcio Ranieri, né? Desde já, professor, agradecendo a sua boa vontade de vir aqui nos nossos estúdios, num horário diferente, né? Para justamente gravar essa entrevista para mostrar a vocês, telenautas, que nos dão a honra da sua audiência, no nosso programa, para justamente mostrar o que é feito no esporte amador. Professor, muito obrigado. Sabe que as portas estão abertas aqui do Sertão Esporte. Obrigado a você, Franklin, e ao pessoal da TV Sertão. E, mais uma vez, parabenizar as nossas guerreiras do futsal feminino, a Dr. Ricardinho, a Segundo, a Zé, a Tatá, a Moab, ao pessoal do voleibol feminino, aí eu falo em nome do técnico Jordan, ao pessoal do vôlei de praia, né? Muito obrigado mesmo pelo compromisso que vocês têm com a ABB de Cajazeiras. E agradecer aí a Amâncio também, que é outro baluarte, que é o nosso presidente, que veste a camisa, que entende a importância desse evento, não só para a cidade de Cajazeiras, mas para a própria instituição ABB, né? Onde nós ficamos feliz em estar lá na hora da entrega da premiação, ser chamada ABB Cajazeiras, campeã de tênis, campeã de futsal, vice-campeã de xadrez, ou seja, é uma coisa diferente, né? E eu sempre digo aos meninos, o esporte ele é uma ferramenta de crescimento individual e profissional. Basta o atleta entender e compreender que ali pode ser um passo para uma formação.